É que muito. O pessoal tá pedindo aí? Alguém mandou R$500? Quer saber dos R$500? Não, mas pediram piada aqui. Piada do quê? Pode mandar. Pediram de político, de padeiro, chupeta de véia e de Uber. Chupeta de véia? Chupeta de véia. Olha, é piada que eu conto no show. É? É a história que eu conto no show. Então conta aí. Porque eu tenho uma teoria comigo que deve ser muito bom você ganhar uma chupeta de uma véia. Por quê? Raciocina comigo. Com certeza, no meio da chupeta, tu vai escutar. Mas não é o pau chegando na goela, é o pulmãozinho morrendo. Coitado. Né? Aí ela pega a bombinha de ar. E chupando, né? Porque... aí no meio da chupeta, tira o pau. Da boca ascendente, fica... aí pergunta, gozou, filho? Aí você fala, não, vozinha, isso aqui é o catarro da senhora que voltou. Na porta. Puta que pariu. Então, cara, esse tipo de piada não é piada. É você que inventa essas merdas. Porque é a sua cabeça, cara. É a sua cabeça, eu te conheço, cara. É só eu que falo essas merdas, eu falo.